E olha, o quadro Me Leva Pra Sair, que traz aí, além de entrevistas convencionais, nos leva para um passeio aí pelas mentes e experiências de personalidades inspiradoras. E hoje a gente vai receber uma figura emblemática da comunicação piauiense. Acredito eu que pelo cenário que eu estou aqui fazendo essa brincadeirinha, para que você já sinta a dica de quem é a minha convidada maravilhosa, que é a jornalista e nutricionista, para quem não sabe, Sayuri Sato. É claro que tá na cara que é a Sayuri Sato, né, gente? Como você viu eu no cenário dela, tô saindo aqui dos bastidores, que se divide até com o nosso cenário, porque aqui, gente, é gigantesco. Você tem que vir até um dia conhecer aqui os nossos cenários, os nossos bastidores, que é top demais. Aqui já acontece o programa do Beto e é toda essa integração aqui de cenário. Olha a Thay ali, né, dando um close. E vamos lá na redação, porque eu já soube que ela tá lá. E será que ela vai topar? Eu vou fazer, assim, tipo uma trollagem com ela. Vamos ver se ela vai aceitar. Olha aqui a nossa redação maravilhosa, né? Estamos aqui no intervalo dos programas e tudo. Olá, Sayuri, tudo bom? Mônica! Pedi licença, como é que você tá? A gente se encontra aqui nos bastidores, ou no camarim, ou aqui na redação, né? E aí o Pode Entrar tem sempre algo especial, até, inclusive para a nossa equipe, para os nossos amigos, nossos parceiros, colegas de trabalho. E aí eu tenho um envelope aqui. Opa! É meio que um desafio, eu não sei como é que tá o seu tempo, tô vendo que você tá aí no computador. Fazendo as pesquisas. Já falei pro pessoal que você se divide entre o jornalismo e a nutrição, inclusive vi ela ontem lá na Marechal, com o marido, correndo, chega lá, já tava na fase assim, já descansando, e o marido lá pra trás, e ela aqui só esperando a vez dele. Foi, é verdade, é verdade. Então, ó, tá aqui um envelope, se você puder abrir, vamos ver se você topa esse desafio. Meu Deus, que surpresa. Tá geladinha. Mas é algo bom, acho que você vai topar. Não acredito que eu tô no Me Leva Pra Sair. É isso mesmo, você foi convidada a participar do nosso quadro, né? Que retornou com tudo. E olha, com o pé direito, vamos aqui de pé direito, ó. Com o pé direito retornando. E eu quero saber se você topa sair com a gente. Claro que eu topo, eu sempre via, falava, quando é que vai chegar a minha vez? Chegou! É isso mesmo, então vamos lá, porque eu não sei se você já circulou num dos nossos Honda 0 km lançamento, mas você sabe, carro híbrido, confortabilíssimo, é a sua cara. E aí eu quero te levar pra dar um rolê. Ah, eu conheço demais, né? A gente é do mesmo grupo, né? Da Jet Honda. E eu sempre tive vontade de fazer esse rolê, porque a gente sempre vai lá, cobre, mostra ali as novidades, mas fazer mesmo um passeio pela cidade eu nunca fiz, vai ser a primeira vez. E aí, ainda essa semana, que é aí hoje, Dia da Mulher, então vamos que vamos. Vamos? Topa? Top. Então vamos lá. Vamos lá. Vem, gente. De cara, ela já disse, é lindo mesmo. Olha, olha a parte interna. Nossa. Que sensacional. Fica a dica pros nossos maridos, né? Um Honda no Dia da Mulher. Ótimo. E nesse Dia da Mulher, né, especial, vamos dar aqui essa volta. Que graças a Deus você aceitou, muito obrigada, ah, não, né? É pra mim uma honra. Ficamos lisonjeados porque você foi uma das primeiras mulheres a integrar aquele corpo ali de jornalistas, né, competentes ainda mais, né, vale ressaltar, dentro da TV Antena 10, alguns anos atrás. E trazendo outros grandes nomes de mulheres para dentro do jornalismo piauiense. Pois é, eu tenho um orgulho. A gente fala com orgulho mesmo, porque eu, sem falsa modéstia, batalhei muito para trazer outras mulheres para a TV. Porque a gente sabe, né? Os ambientes ainda são dominados pelos homens. Os espaços de liderança e de poder. Querendo nós, ainda enfrentamos muito preconceito, né, Sayuri? Ainda tem muitas barreiras a serem vencidas. Aí chegou uma época em que eu me vi, apenas eu, mulher, no vídeo. Sim. Tinha muitas jornalistas, muitas colaboradoras, mas a maioria estava ali no bastidor. E não tinha nenhuma apresentadora mulher. Aí eu falava, gente, nossa audiência tem... Nossas telespectadoras sentem falta de figuras femininas e tem muitas mulheres competentes. Sayuri, gente, é filha de Hakaru, eu falei certo? Sim, Hakaru Sato. Primeira pessoa pra acertar. Isso, olha. E também da sua mãe, que é Francis. Nossa telespectadora, a Francis, né? E você tem essa trajetória cheia de boas... cheia de histórias, boas histórias, cheia de muitas conquistas, né? Mas vamos falar em família, que quando a gente vê Sayuri já no nome, aí olha pra você, o olhinho, então você tem todas as características de fato, né? E inclusive fiquei sabendo hoje, quando eu fui conhecer um pouco mais da sua história, né? Através do meu diretor, o Carlos Gaetti, né? Que falou sobre você já ter morado, gente, no Japão.
arigato, sayonara mesmo, me conta como foi toda essa história. Gente, foi assim, né, eu morava, eu nasci em Goiás. O seu pai, né, que é de descendente, como é? Me conta toda a história. O meu pai é... Árvore genealógica. Meu pai que é japonês. E aí ele... A minha mãe é piauiense, eles se encontraram em Goiás e durante a minha infância toda eu tive o contato com a cultura japonesa em Goiás. Então aí chegou uma etapa da minha vida que eu pensei em conhecer o mundo. Sabe quando você fala assim, ai, tô com 20 e pouco. E jornalista tem disso, né? Tô com 20 e pouco, vou vender meu carro e vamos embora pro Japão. Então foi isso que eu fiz. O nosso quadro Me Leva Pra Sair tem também aquele momento do nosso envelope surpresa. Né, com alguns temas específicos, né? E você vai abrir agora, por favor. Eita. Já vai escolher um envelope. Acho que a gente tem uns 4 envelopes. Nossa direção é muito glow, então preparou algo bem, né, especial pra você. Sim, aí eu escolho um, é isso? É isso. Tchum. Eita! Olha, os símbolos do feminismo, né? Já que é o dia da mulher hoje, né, Gaete? Feminismo. Feminismo. Nossa, leva pra sair demais. É uma bandeira que eu levanto sempre. Quando a gente fala em feminismo, é o lugar em que a mulher quer estar e ela pode estar. Não é o contrário de machismo. Muita gente ainda acha que é preconceito, né? Não, machismo é outra coisa, é nocivo. O feminismo é dar à mulher o direito dela estudar, dela trabalhar, dela não trabalhar. Livre-arbítrio, né? De vestir a roupa que quiser. Nós estamos chegando num local que também tem muito a ver com você, né? Ele é um café, eu sei que você é uma boa apreciadora de um café. Né? Muitas coisas acontecem num café e hoje vão acontecer coisas maravilhosas, se preparem. Prepare, na verdade. E você que tá em casa também, né? Tá aqui com o Danilo, o cinegrafista, o Glow. E aí a gente vai agora pra o último envelope. Florzinha. Machismo, não leva pra sair. Não. Isso aqui é o tipo Nota de zero. Atitude que é capaz, inclusive, de tirar vidas. Uma cultura ruim, que mata, que faz com que a mulher ganhe menos do que os homens, que faz com que a mulher não chegue a postos de poder, de liderança. É tudo um machismo que é muito nocivo e a gente tem que ensinar para os pequenos, sabe? Desde cedo e extirpar isso da nossa sociedade. Não leva pra ser, não. Agora vai falar sobre amor, porque o amor é doce. É doce. E o que seria de nós mulheres se não tivesse assim um grande amor, né? Que nos deixa assim mais leves, né? Isso. E aí, recebendo já o nosso bom chocolate quente que você pediu. E aí já vamos receber também um chocolate aqui com chantilly, que foi a minha escolha, né? Gente, a gente vai falar de amor. Para quem ainda não conhece, vamos apresentar o amor de Sayuri. Um brinde com esse chocolate maravilhoso e uma mistura de ritmos, trazendo já um bom pão de queijo mineiro, que aqui é o mineiro mesmo, você pode degustar, né? Me fala do seu amor. Pois é. Como tudo começou? Eu já tô com o Thiago, tá com 13 anos que a gente tá junto. E a gente tem uma diferença de idade. Ele é famoso, viu, gente? É o Thiago Amaral, fotógrafo. Você tá vendo aí a imagem dele, olha só. A gente se conheceu, sabe onde? Onde é que os comunicadores, quem trabalha com jornalismo, se encontram? Nas pautas da vida. Foi cobrindo mesmo. Aí foi rolando assim. E ele é muito mais novo que eu. Tenho 8 anos Sério? De diferença. Sério? Parece. E a gente foi ali. Eu tive uma certa resistência, não só pela idade dele, mas acho que estava num momento em que eu não queria me apegar a ninguém. Mas ele veio Pode colocar, né? E mega me conquistou, assim. Coisa boa. É uma conquista diária. Quero te agradecer. Olha, que eu quero agradecer. Te dar um abraço, demais. Te desejar muita saúde, que é o que importa. O resto a gente vai conquistando, né? Que Deus esteja sempre acima de tudo na sua vida, da sua família. Né? E que você esteja assim cada vez mais próximo da gente ali no Pode Entrar, trazendo não só boa notícia, muita informação e novidades. Nossa, eu tô muito lisonjeada de ter sido chamada para esse programa. É o quadro Dia da Mulher. Para mim foi um convite que eu fiquei muito feliz e muito emocionada. Fiquei nervosa no início, mas é impressionante como você e a sua equipe deixam a gente à vontade. Que bom, eu acho que é muito sobre energia, né? É verdade. Obrigada, Mônica. Feliz Dia da Mulher para você. Você é uma grande pra mulher. Para nós, obrigada. Eu admiro muito. Eden, a receita é verdadeira. E a gente vai ficar aí com essas imagens maravilhosas
dessas delícias. Olha aí a gente também mostrando pra vocês o ovo, que aqui já no clima da Páscoa, a Bolaria da G, que tem esse amor em nos receber, já preparou ovo de Páscoa. E olha aí, pra você fica a dica especial pra encerrar o nosso Me Leva Pra Açaí, do especial Dia da Mulher. Próxima semana tem muito mais com outros convidados ou convidadas, né, especiais. Beijos. Beijo, amei.